A relação entre a cólera e a liberdade é, eu acho que é fundamental, especialmente numa situação como a atual de crise. Temos todos reservas de cólera, individuais e coletivas, e a cólera tem que ser, de certa forma, sublimada, organizada, de forma a ser produtiva. E eu acho que o que eu defendo é que, em termos de produtividade, se quisermos, de social, económica, a cólera normalmente não deu bons resultados. Em termos de impulso para a liberdade, acho que a cólera teve vários impactos que foram importantes e várias vezes as sociedades humanas avançaram em direção à liberdade em resposta a impulsos de cólera coletivos. Eu gosto de fazer o paralelo, como outros fizeram, entre a gestão da cólera pelas religiões e a gestão da cólera pelos movimentos sociais. Hoje as religiões em quase todo o mundo perderam a possibilidade de gerir a cólera de forma organizada, de organizarem a cólera. E ainda bem. Os movimentos sociais também perderam muita dessa capacidade. E o que nós temos hoje nas sociedades avançadas é organizamos no fundo em termos da violência da cólera rara, mas que às vezes, como na atual situação de crise, se expressa de forma muito, muito intensa. Eu acho que as sociedades mais desenvolvidas preocupam-se, felizmente, hoje mais com o futuro do que com o paraíso. E eu vou explicar o que é que quero dizer com isto. Os impulsos de cólera muitas vezes têm a ver com um anseio e uma ideia da possibilidade de um mundo ou mundo. Depois da vida, como no caso das religiões, ou muito proximamente no caso dos movimentos como os totalitarismos de esquerda e de direita, um mundo especial em que não há desigualdade, não há falta de recursos e até nem há cólera. Eu acho que hoje em dia as sociedades avançadas deixaram de acreditar nessas possibilidades. E no fundo, há uma imagem que eu uso aqui que eu acho interessante, que é movimentos políticos como os presentes na Revolução Americana falam de uma cidade na colina. Ou seja, não é o paraíso que está para além da vida, que está muito no alto, mas é uma cidade na colina, a city on the hill. Ou seja, estamos a fundar algo que admiramos, mas que pode permanecer e que tem a ver com o futuro. Portanto, eu não acho que a crise e as cólera que vai gerar vão degenerar, se quisermos, em revoluções violentas e erráticas, mas acho que se forem bem aproveitadas estas crises vão melhorar a sociedade e parte dessa melhoria é integrar a cólera individual e coletiva.